Olá meninas, olha eu aqui de novo, Emanuela Araújo, muito feliz com os meus parceiros e amigos da Del Rio, trazendo uma novidade que nós mulheres brasileiras vamos adorar. É a coleção Corpo Perfeito, com ela sua autoestima vai ficar lá em cima. São peças lindas que podem ser de renda, sem costura e tudo isso para deixar você perfeita por baixo do seu estilo, que pode ser o dia a dia, que pode ser a noite, quando você quiser. E as peças por si só também são um charme. Essas peças você pode reduzir até duas medidas. Sua autoestima vai ficar lá em cima. Você já tem um corpo lindo, vai ficar mais bonito ainda. A coleção Corpo Perfeito traz uma novidade com alta tecnologia nos seus tecidos e a Del Rio está muito feliz de fazer você muito mais feliz. Coleção Corpo Perfeito da Del Rio vai deixar o seu corpo ainda mais perfeito. São lindas e eu tenho certeza que vocês vão adorar.